Olá, galera, boa tarde! Estamos começando mais um almoço com fofoca aqui no canal Deu Que Falar, que é a minha, a sua. É a nossa dose diária da vida alheia. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Estamos ao vivo, pelo horário de Brasília, meio-dia e trinta e hoje é sexta-feira, vinte nove de março de dois mil quatro. E chegamos, né, gente, nesse feriado, um dia muito especial, né, gente? Sexta-feira Santa, mas mesmo assim nós vamos lá só para dar aquela atualizadinha básica lá no BBB, porque afinal de contas já estamos no modo turbo, aceleradíssimo. Então, vamos ficar por dentro, né, do que eles conversaram essa noite e também vai rolar a prova do anjo, acredito que daqui a pouco. Acho que não vai ser à noite, senão vai ser muita coisa para decidir à noite, né? Então, acredito que vai rolar agora à tarde a prova do anjo. À noite nós teremos a formação de mais um paredão, onde a Pitel ontem na prova do líder venceu, né, turma? E deu o que falar, né? Porque várias pessoas falaram várias coisas que daí tinha que se rever a prova, gente, é assim, sabe? Deu tudo certo, a prova foi validada, Pitel é a líder e pronto, acabou. Colocou ali na mira do líder duas pessoas, só para poder recapitular, né, turma? Colocou então Mateus e Beatriz. E aí, fiz uma enquete, daqui a pouco vamos dar uma espiadinha. Quem você acha que ela vai indicar? Claro que Pitel já falou essa noite quem ela vai indicar, mas vai que muda alguma coisa. Vai que alguma coisa aconteça ali e ela decida né, é, mudar ali a indicação dela para favorecer. Sei lá, gente, tudo pode acontecer, né, não é não? E vocês acreditam que eu até sonhei? Eu sonhei a noite inteira com esse BBB. Como que pode o um negócio desse? Sério, gente, sem mentira nenhuma. Eu sonhei a noite inteira relacionado. Meu sonho era relacionado a essa formação do paredão. Porque nós temos lá a Isabelle. Temos a Isabelle que pode colocar tudo a perder, né? Então depende apenas dela para não ir três dos fadas lá pro paredão. E também teve uma conversa, gente. Aliás, teve várias conversas da Pitel, da Fernanda, mais uma fala bem pesada da Fernanda essa noite. Só que agora em relação à Beatriz. É. Ela disse a vontade que ela tinha de fazer com a Beatriz depois do que a Beatriz aprontou lá dentro, né? Então esse é o desejo dela. Mas não me surpreende, né, gente? Porque o Rodriguinho também falou várias vezes a mesma coisa. E sobre o Davi. Tá, gente, o Davi, lembra daquela conversa que o Davi teve com a, a, a Fernanda esses dias atrás? Hoje é sexta. Esses dias, rolou, acho que foi antes de ontem, mas enfim, foi esses dias e ele concordou com ela. Ali deu a entender que ah, será que chutou balde? Será que depois de tanto, né, gente, que ele já conversou ali com a turma dos fados para eles poderem entrarem no consenso? Né? Ou seja, para poder todo mundo ter o mesmo voto. Será que vendo isso e concordar com a Fernanda não faz com que eu entenda, eu, Adriano? Ah, gente, ó, quer saber? Já conversamos. Se vocês quiserem jogar, todo mundo junto a gente joga. Senão, afinal de contas, apenas um vai ganhar. Né? E também tem a Fernanda, mais uma vez, que ela diz o seguinte: ai, tá me incomodando umas coisinhas, sabe, gente? Não é normal isso daqui, não. Não é normal isso daqui, não, pessoal lá do Fada. Sabe, porque isso não acontece comigo, por que, que vai acontecer com eles? Tão tranquilos pra caramba, gente. Ó, oh, até dorme eu não consigo dormir, por que, que eles dormem? E se eu for líder, não vou dar descanso para eles. Entendeu, gente? É, ela tá bastante incomodada, quem diria, né, gente? A Fernanda, bastante, mas muito incomodada com os fadas. Ai, gente. Como que pode, né? Não deveria. Ela deveria ali, olha, confiar, focar todas as atenções, todas, as... porque a gente cria, né, gente, uma atmosfera. Eu crio uma atmosfera, boa ou ruim. Então ela deveria focar apenas ali nela, sabe, no, no, nos planos dela, nas estratégias dela, né? Não é verdade? É verdade. E olha só, gente, como eu falei, eu fiz a enquete agora há pouco e nós temos aí olha só põe a redrão só para a gente poder ver rapidez, olha aqui ó deixa eu só subir um cadinho quem a é Pitel a nova líder deve indicar hoje né gente lá pro paredão e obviamente olha só para você ver quantas pessoas estão apontando Matheus. 5.500 pessoas votaram até agora e 59% está apontando que ela vai sim indicar o Matheus para esse paredão que ela não é boba né e a Beatriz está ali em, em segundo lugar com 41%, tá, turma? Eu também acredito que ela vai indicar o Matheus, né? Inclusive ela já falou isso essa noite, por causa que. de tudo que elas já conversaram lá, né, gente? Elas acreditam, assim, que o Davi é forte, e a Beatriz também. Não que né, eles não, não, não se achem fortes, não é isso? Né, ou seja, ou pelo menos tem a condição de chegar mais, avançar mais no jogo. Mas. Ó, vamos tirar aqueles que, né, eu considero um pouquinho mais fraco ali do, do grupo, né? Vamos, então, Matheus. Matheus, a Aptel também já teve alguns embates, assim, não concorda com o jogo do Matheus, né? Que vai sempre na onda, então pode ser que ela indique o Matheus ali na esperança de quem sabe, talvez, o Matheus vazar, tá, turma? Mas vamos falar um bocadinho de tudo isso, um pouquinho, um pouquinho mais calminho, um pouquinho mais tranquilo, tá? Mas deixa o like, mas ora, vamos dar aquele abraço maravilhoso, né? É sexta-feira, Top das galáxias, vamos lá? Aquele abraço de sexta-feira de tarde para todo mundo. E também muitos beijos na bochecha de vocês. Fiquem à vontade aí nos afazeres de casa. Tem muita gente, óbvio, é feriado, né? Mas tem muita gente ralando pra caramba dentro de casa e fora de casa também, né, gente? E bom apetite para quem tá papando exatamente nesse momento, meio-dia 37. Desói na gente, desói no prato, coisa boa. E para quem aí, olha só, tá em casa, no feriado, né, turma? Então deixa aí sua opinião sobre o que vocês acham que vai acontecer hoje. Porque se Fernanda vencer essa prova do Anjo, aí no caso tem que ser o Bin, gente. Porque Giovana ali no voto de todos, não vai rolar, tá? E aí pode sim acontecer um empate e a, e a Pitel desempatar, obviamente. Né, ali em benefício deles e não dos fadas isso é óbvio né turma e aí o bicho vai pegar né vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos e também já deixa o like porque amigo que amigo garante o like no começo e a pessoa aqui fica muito feliz e agradecida não esquece por gentileza e deixa eu ver que mais ah e se inscreva no canal se for a primeira vez que você tá aqui né espero de verdade que se divirtam faça novos amigos comente e ative o sininho para receber as notificações toda vez que eu colocar essa minha fuça aqui, beleza? Oi, turma, como vocês estão? E aí, como que está aí o almoço dos seis nessa sexta-feira? Solange Borges, boa tarde, minha linda. O Irlandia Tenório, Atenório, Thiago Star, Maristela, minha linda, Gelita Silva, Guilherme Martins, olha só, Thiago. Para garantir um dos gnomos no paredão, eles vão ter que votar em quem a Isabelle vai, exatamente. E aí isso mostra que a Isabel é a grande manipuladora do grupo Fábio, aí sem sombra de dúvida, turma. Sabe? E mesmo assim, né? E mesmo assim, né? eles têm que conversar, precisa conversar, tá? Eu acho que eles não conversaram tanto se conversaram não, não virou destaque de lugar nenhum, tá? Eles precisam conversar, não pode aí, sabe, chutar o balde, né? Tem que acreditar que eles eles vão conseguir, sabe? Não é possível, gente. Olha, na boa, não é possível que eles não vão votar juntos. Hoje à noite, sabe como que pode um negócio desse, né? E se por um acaso Mateus, Davi, Alane, Beatriz votarem juntos e apenas Isabelle não votar, tirando a Giovana, tá? Porque a Isabelle já falou que não vai votar na Giovana, mas que seja qualquer outra pessoa, Fernanda ou o Pim ou o Lucas, seja quem for, eles precisam conversar, eles precisam entrar em consenso e combinar certinho, porque senão. Por causa de Isabelle, pode ser que vá ali os três, três. E se a Isabelle cair nesse paredão, por um acaso, vai saber. Eu gostaria que a Isabelle saísse. Aí eu volto para Isabelle sair com, com olha gente, sem, sem peso na consciência. Entendeu? É sobre isso. Ingrid Socal, boa tarde minha linda. Roseli Viana, canal Sônia Receitas e Variedades, boa tarde minha linda. Dolores Fernandes, Célia Lima. É, Carlene, Carlene Barreto, Nancy Ventura, quem mais, quem mais, quem mais? Raquel Balbino, boa tarde, minha linda, boa sexta-feira Santa, Adriano, feliz Páscoa. Muito obrigado, minha linda, para você também. Gratidão aí pelo super chat. Marcos André, Guilherme Martins, eu falei, né? Luiz Araújo. É, deixa eu ver quem mais aqui. Olha só, Nente Santos, Roseli Amorim, Dri. Ontem, depois da prova, o vidente Valcouto afirmou que Fernanda chega na final. Fiquei arrasada porque ele acerta, acertou até agora. Ai, gente, sério, mas eu ainda quero acreditar que isso não vai acontecer. Tomara que a Fernanda caia nesse paredão já hoje e a gente vai lá e faça o nosso trabalho, que é tirar a moça de lá, né? Não, não, Marisa Nascimento, estou com o um ranço dessa Isabelle Dri <laughs> e tá com um cafezinho aí, né? Pelo jeito, André Ali. Sobre o jogo com a Isabelle, pois se os gnomos foi em cima dela, ela simplesmente vai para o paredão. Tomara! Eu desejo. Cláudia Cunhaski, boa tarde, minha linda. Dri, a sua companhia é viciante, obrigada. de vocês também, gente. É muito bom, é muito divertido estar aqui conversando. Você sabe disso, né? Essa troca de ideia, troca de energia, é muito gostosa, viu? Beca, Dri, ontem achei você The Best no Link Podcast. Ô, oh, minha linda, obrigado. Beijos pra você, my love, o Rex. Brigadão! Obrigado, gente! É, sou a Libertone, boa tarde, deixa eu ver Nete Santos. Quem for chegando, por favor, maceta o dedo no like, é isso. E mais uma vez, gratidão, tá, turma? Cada um de vocês que estiveram ontem lá no link podcast, muito obrigado. Um beijo, um beijo pra vocês. Bora começar? Bora começar por onde, Adriano? Olha, gente, vamos começar, se por Onde? Ali, já na conversinha, depois, ai, gente, tem um Buda. Eu tava esquecendo o Buda, mas a gente vai chegar lá. O Buda falando que ele quer ganhar a prova do anjo, mas ele não quer uma outra coisa, se caso ele ganhar a prova do anjo, coitado, né? Vai ficar querendo, porque ele não manda em absolutamente nada nesse programa. Então bora lá, Adriano. Vamos conversar com a Pitel, que ela disse, por quê? Por que, que Pitel não colocou a Isabelle na mira dela? Olha só para você ver, gente. Vamos lá? Pois então, conversa vai, conversa vem. Ela foi e falou, olha, eu tenho nada contra a Cunha. A Giovana foi e falou, é, mas você botou ela no paredão uma vez. Aí a Pitel, então, minha única justificativa, Giovana, é que ela é inimiga do jogo, só isso, mais nada. Minha questão com ela é só isso. E o Lucas brincou, falou, então, por isso que ela não, não ganhou a pulseira, né? Aí a Pitel, então, ela é uma menina muito boazinha, minha única questão com ela é isso, que ela, na verdade, é inimiga do jogo. Só mais nada, gente. Eu não tenho nada além disso, entendeu? Então, assim, meio que, olha, eu vou deixar ela para vocês. Se vocês acham que, na verdade, ela merece ir pro paredão, então põe ela, mais ou menos isso, né? Eu, a minha questão com a cunhã é que ela, na verdade, é inimiga do jogo. E eu concordo. Agora há pouco, gente, deixa eu ver se eu acho aqui. Ela estava beijando a planta. Ah, legal, tadinha da planta. A planta merece, tá, turma? Para com isso. Ó, vou colocar aqui na tela para vocês verem, tá? A Isabelle, hoje pela manhã, já beijando a plantinha. Muitos estão dizendo que, nesse momento, ela estava ali beijando a Raquel. Saudade da sua amiga planta, Raquel. Né? Bom, uh... tomara, né, gente? Que. Não, não que eu não digo, tá, gente? Que a gente não tem que beijar a planta. Nossa, a planta é maravilhosa. Né? A energia e tal. Mas é, é sobre isso, né? A, a, a Isabelle para mim ela é praticamente uma planta também, né? Bom, mas enfim, uh, vamos lá, vamos continuar, né, gente? O que aconteceu essa noite? Põe Edra no próximo. Aqui nesse momento ela disse, tá, gente, que vai sim indicar o Mateus, tá? E numa conversa lá com a Fernanda, o Binho, o Lucas e a Giovana, ela foi e revelou. Vou indicar o Mateus, se ele não ganhar o anjo. O Buda ainda, tá, gente? Levantou a hipótese da Giovana também, mandar alguém, a Giovana, mandar alguém pra Berlinda. Ah, caso compre o poder coringa, gente, porque não vai ter poder coringa, tá? Pelo menos ali naquela dinâmica que nós vimos, não tem poder coringa, não tem. E se acontecer, tem alguma coisa errada, mas não tem, gente, não tem, não tem, não tem poder coringa, tá? O que vai ter hoje é a prova do anjo, formação do paredão e acabou. Só isso, mais nada. Mas, como eles não sabem, então ali o Lucas estava dizendo assim: olha, pode ser, na verdade, que a Giovanna né, mande né, alguém pelo poder Coringa, já que ela tem mais estalecas, tá, turma? E aí o grupo conversou, né? É, conversou que a Lani será o principal alvo para o paredão. Já a Bia, na verdade, ficaria em segundo lugar, se no caso, já que a Pitel está dizendo que vai indicar o Mateus. Então, para os gnomos ali nessa conversa. A Alane está em primeiro lugar na lista de prioridades para poder ó, mandar para o paredão. Então já dá para a gente poder meio que desenhar esse paredão? Será que dá para a gente poder desenhar? Deixa eu pegar um papelzinho, deixa eu ver se eu tenho algum papelzinho aqui, tranquilinho, para a gente poder fazer as nossas contas. Ó, é... Essas são minhas fichas. Isso aqui é tudo ficha que eu já tenho que jogar fora no lixo, que é de outras formações de paredão, e eu vou guardando ver se pode empreender. Bom, vamos lá. Então, olha lá. Vamos tentar desenhar já essa formação do paredão hoje. É que ainda falta a prova do anjo, né, gente? E por sinal, deixa eu ver se tá falando alguma coisa aqui. Ai, cadê, Fernanda? Pronta para a prova? Ah, eles já foram já avisados que vai ter a prova do anjo, Arrasou, razão. Então, tá bom. Então, vamos lá. É, a, a, a Pitel ó, Pitel indica Mateus. Vamos lá. Indica Mateus. Beleza? Aí tem a prova do anjo. Não sabemos ainda quem vai ser o anjo, né? Pra gente poder ter uma ideia ali. O alvo dos gnomos, Alane. Alvo dos gnomos. Alvo dos gnomos. E agora resta saber quem que os fadas ali vai votar, né? Porque depende da prova do anjo, na verdade. Porque numa conversa que mostrou ontem, todo mundo viu, né, gente? Ali os fadas conversando, tinha três nomes: Fernanda, em primeiro lugar, Giovana, em segundo e o Bim, em terceiro. Desses três, a Isabelle disse que não votaria apenas na Giovana, né? Mas ela foi, confirmou, disse que votaria na Fernanda. Votaria. Mas eu acho que mais certeiro mesmo seria no BIM. Mas sacanagem, né, gente? Muita sacanagem não votar na Fernanda se ela estiver disponível. Mas, enfim, vamos esperar pra ver se eles vão entrar ali no consenso, se vai combinar tudo certinho para poder ir em todos eles, os cinco votos, né? Porque se por um acaso, mais uma vez, se por um acaso a Isabelle pular fora, acabou, gente. Eu acho que é pouco, eu vou dar muita risada. Mas em contrapartida, eu quero só ver qual que vai ser ali é, a reação dos fadas com a Isabelle depois. Entende? E aí eu quero só ver o que vai acontecer. Bom, vou deixar esse papelzinho aqui para depois a gente continuar montando esse nosso paredão aqui na nossa cabeça, tá, turma? Deixa eu só colocar vocês aqui para eu poder ter o retorno e saber o que vocês estão falando. Deixa eu só adiantar aqui o trem. Vamos pro próximo? Põe aí, Adriano, próximo. Qual que é? A Fernanda aqui nesse momento. Turma, olha só para você ver, tá? Ela também deu a opinião dela sobre a Isabelle, tá, turma? Ali na conversa deles lá no quarto da líder, a Fernanda foi e falou: Nossa, a Cunhanda meio apática uns dias pra cá, vocês não acham? Está sempre mais calada que o normal, mais fechada. Aí a Pitel concordou: e Falou, então, acho que ela não interage em nada, gente. Sabe, eu mal escuto a voz dela. Ainda, a Pitel, tá, gente? Lembrou que a Isabelle chegou, por exemplo, na casa mais fechada, né? Dizendo que não confiava nas pessoas. Ela foi e falou: Olha, eu não sei o que aconteceu na vida dela, sabe, Fernanda? Porque nessa vida de internet, de fama, já que ela é famosa no nicho dela, a Isabelle, as pessoas costumam trair uma a outra, né? Pelo menos foi o que a Yasmin e a Vanessa falaram. E ela ainda falou: chegou muito desconfiada, né? E continua desconfiada. Aí a Fernanda foi e falou. Então, e agora ela fala menos ainda. E para terminar, a Pitel ainda né, comentou o seguinte talvez a aproximação dela com Davi só aconteceu porque os dois entraram juntos e imunizados só por conta disso porque acho que ela olha ao redor dela e não vê ninguém com o perfil das amigas dela sabe não são pessoas que ela conversa e confia não encontrou ninguém que realmente desse a liga entendeu então na cabeça da Fernanda e da Pitel a cunhã ela é fechada e é isso mesmo dá para perceber que é isso ela não confia em ninguém, ela desconfia de todo mundo, ela joga só. Olha que lindo! A Isabelle não quer jogar ali em grupo, quer jogar sozinha. Ela quer sobreviver sozinha sem fazer nada. A Isabelle quer sobreviver lá no BBB sem fazer nada. Apenas pegar um grilinho aqui, abraçar uma plantinha ali. Tá bom, olha que lindo, gente. Bom, né? Faustino César Adriano, você viu o. Peraí. Você viu explicando o jogo pra Isabelle? É lesada se fazendo de besta. Acho que ela não vai votar igual. Pode ter certeza, turma. E eu falei ontem. Pode acontecer. Tá. Fernanda, de repente, não vai ser votada. Giovana também não. Aí eles combinam ali, tá, vamos lá no Bim. Vai que na hora a Giovana, a, a Isabelle, não vota no Bim, vota em outra pessoa para não ir no, no Bim, porque ela vai, ter certeza que todo não vai no Bim, só para poder pular fora para mostrar que não vota em turma em combinado, né? E aí depois ela fala: "Nossa, gente, mas eu confundi, eu achava que o Bim ele tava por um, não sei, gente, ai desculpa. Sabe para poder, como ela sempre faz? Ela sempre faz isso, né? A, a Isabelle. A Isabelle sempre dá uma de, né? Entender o que não entendeu. Ai, gente! Não, gente! Sério? Ai, eu é, eu ainda ia porque eu achava que a gente tinha falado, né? Mas, nossa, foi mal. De novo, foi mal. Sabe? Só para poder dar uma de que esqueceu ou que confundiu, para não ficar tão feio assim para ela. Mas, gente, olha na boa. Se isso acontecer, você sabe o que eu vou fazer. Né? Eu já falei ontem. Vou xoxar até cansar, respeito a torcida. Torcida, quer torcer, continua torcendo, e é isso mesmo, tá? Torce pra Isabelle, tá tudo certo. Mas a Isabelle, no jogo, eu vou xoxar muito, mas vou xoxar muito, mas muito. Já tá até preparando já o texto, o textão, entendeu? E é sobre isso. É, Raquel Balbino, Isabelle tá se achando, que ela tá muito forte aqui fora. Só que não, é, então... É, Zezé Bove, Boa Tarde, Joseli Martins, muito sonsa essa Isabelle. Clélia Terezinha, se a Isabelle arregar, Matheus, Alane e Fernanda mandam Bia. É verdade. O Irlandia Atenório, vamos torcer para o anjo ser um fada. É verdade. Gente, mesmo que não seja um fada, mas pode até ser, pode, pode ser, pode ser um fada. Mas mesmo que não seja, mas que não, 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 não seja a Fernanda. Esse anjo não pode ser dela, pode ser de qualquer outra pessoa. Menos dela, entendeu? É, gente, porque afinal de contas é vai ficar imune, não vai imunizar ninguém. É só o um anjo autoimune. Então, se por um acaso for o Buda, hum, tá. Se for Giovana, ah, tá. Sabe? Só não pode ser a Fernanda. Só isso, mais nada. É Quem mais aqui? Olha, Adalzira, boa, boa, boa tarde, minha linda. Quem mais aqui, Thiago Star? Galera, falta pouco para chegar a 200k. É verdade, turma, falta bem pouquinho para a gente chegar ali, olha, 200 mil amigos. Então, bora dar essa moral, bora dar essa força, porque eu sei, sim, eu sei que tem muitos aqui, amigos, que tá sempre aqui todo dia, ou no Almoço Fofoca, ou depois à noite, né, lá no Corujão, e não é inscrito ainda. Então, poxa, né, se inscreva, que daí a gente chega rapidinho a 200 mil amigos inscritos. Olha só que legal, vai ser um presentaço, meu pai do céu, né não é? Então, se inscreve e ativa o sininho. Ai, Olga Maria Santos, deixa eu ver quem mais aqui. Olha, Mara Regina. Acabaram de pedir para todos irem para a sala. Pois é, gente, eu também estou de zóia aqui, porque vai rolar a prova do anjo, né? Roseli, se Isabelle fizer isso, vamos tirar ela com rejeição se ela cair no paredão. Marcos André, gente, a Giovana ganhou alerta na segunda liderança? Não teve. Não teve, não teve é... avaliação dessa agora, não teve. Mas com certeza, se tivesse, seria. Alerta com certeza, gente. Com certeza. Mas bora lá continuar. Turma, olha só para você ver, aqui nesse momento, tá? A Fernanda tava lá conversando e ela foi falar assim: que acha muito injusto, sabe, as pessoas dormirem sabendo que já tá lá no top 3, gente. Não pode ser um negócio desse. Ela foi falar: olha, não acho nem um pouco justo, sabe, alguém dormir em paz, acordar em paz e levantar aqui todo dia sabendo que já tá no top 3. E ela falou: mais, acho que essas pessoas deveriam sentir, sabe, o um risco. O um medo de poder sair, mas parece que não sentem. Parece que nem passa por eles, sabe? Que é possível isso acontecer. Isso que me desconforta. E ela falou mais, tá, turma? Ó, oh, eu quero acabar, se caso ela for líder, eu quero acabar com esse desconforto. Não vai ser por mim que vai dormir em paz, não. Pode ter certeza disso. Nessa reta final, não tem descanso. Mas acho que algumas pessoas têm descanso e é isso que me irrita. Não é questão de eu ter uma cisma. Me irrita profundamente a gente estar aqui sempre com medo e receio de algumas coisas e tem gente que dorme em paz nessa casa todos os dias. Uma dessas pessoas é a Cunhã, gente. Sabe? Ela não vai ser votada tão fácil. Mas peraí, deixa eu só cortar o um negócio. Ué, não vai ser votada porque vocês não querem votar nela. Ué, tava lá falando para a Pitel, para a turma, que a Isabelle. É, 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 tá calada, tá fechada, que é apática. Ué, gente, se você tem tanta certeza que ela pode chegar na final, tá te incomodando, então vota nela. Se junta aí para poder votar nela para ela ir pro paredão. Ué, põe ela no paredão. Agora, se ela não é votada, a culpa é de vocês. Gente. Ah, a Isabelle tá confortável, ninguém vota nela. Não vota porque vocês não querem mais uma vez. Vocês deixam ela nesse conforto, vocês que mantêm ela no conforto, no resort, sabe? Põe ela no paredão. Agora não adianta reclamar se não faz nada também, gente. É a mesma coisa aqui fora. Aí eu quero Fulano fora do, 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 do programa. Tá, mas você vota? Não, eu só torço. Então, gente, aí não dá. Aí me desculpa, tá? Respeito quem não quer votar, mas também então, não deseja que a pessoa saia. Ah, não, mas eu torço para as pessoas votarem muito. Não, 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 nem torça, tá? Olha, eu torço para fulana sair. O voto é para sair? Vai lá e vota. Pelo menos um voto daí, tudo bem. Pelo menos você contribuiu na prática, e não na teoria apenas, na prática para essa pessoa sair. Mesma coisa eles. Tá me incomodando a Cunhã, Tá num jogo confortável. Mas não vota, então o problema é dela. Até o Lucas aqui, gente, nessa conversa falou, é, a Isabelle só vai para o paredão se for para um voto direto. É, Fernanda, ela é meio que já é garantido, né, no top 5 ali, está gostosinho, né? Baralho. Não é para tá deixar gostosinho, então pronto. Então vota nela. Combina para votar nela. Ah, não, mas é só se ela for líder. Não, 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 não. Vota nela. Ela tá incomodando mais? Sente que ela tá fazendo um gostosinho um joguinho? Então, vota nela. Junta todo mundo e vota nela. Mulher chata. Eu hein? Pai Poderoso. Bom, aqui mais uma vez a Fernanda, tá, gente, lá no quarto da líder, ela foi falou o seguinte, tá? Ela falou que ela tinha vontade de dar uns tapa na cara da Bia. Sim, ah, normal, né, gente? Eu isso dela. Ela foi falar assim, olha, ela só foi errando comigo, cara. Aí fui dar pulseira lá no mira do líder, lembra, gente, naquela época, e me chamou de falsa no meio do ao vivo. Ah, aquilo ali foi horrível para mim também, sabe? Achei de tamanha falta de educação, não estava nem preparada para ouvir um negócio desse. E ela falou mais, tá? tá? É tipo assim: o que, o que você faz com um negócio desse? A minha vontade era dar um tapão na cara dela. Na hora, sabe, num negócio desse? A minha vontade era dar um tapa na cara da pessoa. Falar, pô, me respeita, caralho. Estou aqui porque ganhei a parada. Você, no mínimo, tem que me respeitar. Que maluquice é essa? E ainda, gente, ela opinou. Que não se lembrava assim, de alguns participantes agirem, né? Como a menina, né? com a Bia, por exemplo, de não respeitar ali as. a as, as, as... gente, essa atitude né? atitude, assim. O, o, o que tem que fazer? Pô, ela é líder, tem que colocar ela lá na mira. Então, tem, tem, pô, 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 acabou. As dinâmicas, não respeitar as dinâmicas. Ela foi e tá falando: olha, Pitel, uh, eu não me recordo, sabe? Vi poucos programas. Nunca vou ser base de nenhum comentário com fundamento igual a vocês, mas não me recordo de pessoas fazerem isso. Quando chegava no ao vivo, todo mundo ficava calado. A Pitel concordou sobre a postura, sabe, gente, lá do grupo Fadas em relação aos seus adversários, e ainda a Pitel reforçou. Eles debocham, eles agradecem, eles riem de você enquanto está falando. Bom, não está ali no contrato que isso é proibido. Não pode também dizer, ah, tem que seguir uma regra. Que regra? Regra que eles impõem, que eles criam. Ah, nas outras temporadas ninguém fizeram isso. O problema das outras temporadas. Nessa faz. E qual o problema? Ah, mas eu não faço. O problema é seu se você não faz. Está tudo certo também, tá? Mas se a outra quiser fazer, pode fazer. Não é proibido e tá tudo certo, né? Porque senão já tinha já cortado lá. Não, não. E é bom, é bom, é bom. É bom, gente, que tem conteúdoinho. É bom que daí irrita lá o povo, entendeu? Deixa acontecer, deixa acontecer, né? Sobre isso. Reclama de tudo, né? Inclusive, eu vi a equipe. Deixa eu dar uma zoiada aqui. Se eu não me engano, lá o perfil da Beatriz é, já se manifestou sobre essa fala da. Ai, gente, essa fala lá da Fernanda em relação à Beatriz. Deixa eu ver aqui. Beatriz, deixa eu ver. Colocou mesmo, colocou o vídeo lá mostrando ela, tá turma, que eu não posso mostrar aqui. Aí eles escreveram assim: Ó, mais uma vez, Fernanda destila seus comentários maldosos e agressivos. A referida diz que minha vontade era ter dado um tapa na cara dela. É complicado, são falas pesadas e não é a primeira, segunda, terceira ou quarta vez. É lamentável ver a participante usando a oportunidade de estar em um reality show que alcança milhões de espectadores de forma tão irresponsável. Falando sobre a vontade dela de resolver um conflito de convivência através de agressão física e depois falam que é o Davi que instiga, né, gente, a violência, né? Ah, mas o Davi, o Davi que provoca, o Davi que causa esse desconforto, o Davi chama para briga. Hum. Mas, olha só, ali na maciota. Docinha como Fernanda é, amarga como Fel, ela também chega. Ela também mostra que ela tem esse desejo, né? E o Rodriguinho também. Quantas e quantas vezes, né? Para de falar do Rodriguinho, o Rodriguinho nem tá lá, não vou parar. Vou continuar falando porque a temporada não se resume nesses que estão lá. Não. Tudo, para mim, mais uma vez, para quem não sabe, para mim, eu levo em consideração tudo o que aconteceu. E não podemos, né, e eu não vou esquecer de absolutamente nenhuma fala do Rodrigo em relação ao Davi que ele tinha vontade de fazer com o Davi. E que não fez porcaria nenhuma, né? Porque era só garganta também, né? Vamos combinar? Não que eu quisesse que eu fizesse, mas era só garganta. Aí, Nina Gabriel, boa tarde, Melinda, Denise Barbosa, Isabelle não é obrigada a votar em quem esse grupinho quer, não. Ela joga o jogo dela e fala isso desde o começo. O alecrim ardiloso, manipulador, barato. <laughs> Ai, que tenta fazer a cabeça dela, mas não consegue. Tá tudo certo, gente. Eu também concordo, tá? Ô, como que é, Denise? Concordo plenamente, né? Só que numa hora... Que acontecer, porque pode acontecer, né gente dela tiver em risco né de ir pro paredão espero que, espero, acho que ela não vai fazer espero realmente que ela não tente ali conversar com o pessoal pra poder né ter proteção acho que não vai ter, acho que não vai rolar só que na hora que ela cair no paredão vaza porque para mim o jogo da Isabelle é confortável o jogo da Isabelle é um aliás, não tem jogo mas enfim Cada um é cada um, né? Realmente, ninguém é obrigado, a absolutamente nada, né? Michele Guerra, esses gnomos viram líder e acho que são deuses, merecem todo o respeito máximo, é verdade. Mitius, as fadas também já falaram de agressão, por isso essa fala da Fernanda é o de menos. Na verdade, gente, eu penso assim: quem fala um negócio desse, seja quem for, fada, gnomo, é, sininho, qualquer pessoa. Falou em que vai bater, perdeu a razão. Já era, entendeu? Então não é legal. Não, não se resolve essas coisas desse jeito, entendeu? Seja quem for. Faustino César. Essa Isabelle é uma falsa igualmente a Fernanda. Uh, deixa eu ver aqui. Olha, ela a Moura. Ranço dessa Fernanda e Isabelle fora as duas. Jenny. Dri, estou no Ao Vivo com você, feriado. Isabelle joga aonde? <laughs> Silva no Álvaro. Nada está fora do jogo. Como é? Nada está fora do jogo do anjo. Não entendi. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver, gente. Deixa eu só dar uma zanhada aqui no Twitter X. É, Carlene Barreto, ela não joga sozinha, ela é manipuladora. Quer dar uma de boazinha com todos para não ir pro paredão, mas esqueceu que quem tira somos nós. É verdade, concordo plenamente. Escorpiana debochada, Dri, eu fico impressionada. Canais grandes e com influência no YouTube concordando com as falas da Fernanda. É porque na verdade, né, gente? Cada um tem o um livre arbítrio, né? Assim, cada um fala o que quiser. Vai eu concordar ou não? Porque assim, cada um tem uma visão de jogo. De repente, eles vão ver outros quesitos, outros momentos, outros fatores, que não sei o que. Entende? Eu não concordo com absolutamente nada do que a Fernanda fala. Para mim é pesado. Ela precisa sair urgente pro bem dela, para ela poder rever, para ela poder entender, para vocês entendem? Uma coisa que o Léo Dias falou ontem, não for, acho que foi ontem, não foi é a equipe não tem que se desculpar pela Fernanda. Quem tem que fazer isso é ela. Quem tem que se retratar sobre as palavras pesadas é ela, não é a equipe. Eu entendo que a equipe está lá para poder tentar limpar um pouco da imagem, mas não foi a equipe que falou. Não foi a equipe que abriu a boca para falar na, lá no BBB o que a Fernanda está falando. A equipe não pode se, responsabiliza se responsabilizar pelas falas da Fernanda. Entende então, a Fernanda tem que sair para mim, para poder olhar as cacas, inúmeras cacas que ela já fez e que ela já falou, porque dizem que ela é tão autêntica, mas ela só fala lá em cruada naquele quarto, só isso, mais nada. Entendeu? Então concordo com Léo Dias quando ele diz que a equipe não tem, que sabe, tomar a frente para poder se desculpar pela Fernanda, que tem que fazer isso é ela, se é que vai fazer, né? Ai, deixa eu ver aqui, todos estão lá na prova, quer dizer, já estão lá esperando. Olha só, o Davi falou, você percebe o desespero na cara das pessoas porque deixaram para fazer na última hora o que não fizeram em 100 dias no programa. Ah, mas isso eu concordo, né? A Fernanda tá desesperadíssima. Não só ela, né, gente? Vários ali. Marcia Xavier, Fernanda fora da prova do anjo, maravilhoso. Cadê aqui? Fernando está fora, é verdade, gente. Top das galáxias, isso é ótimo, tá? É ótimo, ou seja, Fernando estará disponível, tá, gente? Está Justa a Fernanda, ai que top! Justa a Fernanda está disponível, tá, turma, lá para a prova do, quer dizer, para a formação do paredão hoje. Então é usar a cabeça, né? Vamos ver se a bonita da Isabelle, né, gente? Porque a maravilhosa da Isabelle, olha lá a cara da Fernanda, gente. Olha a cara dela lá. É a maravilhosa da da, da, da Isabelle não votar junto então já era porque olha só para você ver né mesma Giovana mesma Giovana que ela falou que não vota a Giovana não tem um pingo de consideração pela Isabelle duas vezes líder duas vezes acabou jogando ela de escanteio mas a Isabelle né ai ah, eu não, eu não voto nela ótimo, faz, a pessoa, faz o que quiser né gente, só faz o que quiser bom, o menino lá gente, o Buda, vamos lá falando mais um pouquinho aqui, o Buda ele foi disse que ele quer muito ganhar essa prova do anjo, tá, tava lá conversando com a Fernanda né, ele falou olha, ah, se eu pudesse ganhar o anjo e não ter o vídeo ia ser ótimo, sabe o que eu não quero é vídeo do anjo, sabe Fernanda a Fernanda ri da cara dele e fala assim uai você não quer mais o um vídeo? Pô, cara, é tudo que eu quero. Se pudesse ganhar o anjo, sabe? Aí ele falou: não. Se eu pudesse ganhar o anjo, e só tem imunidade. Aí ela falou: ai, e é tudo que eu preciso, o vídeo do anjo. Olha que loucura. Sabe? Uma coisa que está te derrubando é o que vai me levantar, cara. É, gente, ele falou: Ah, oh, eu quero muito ganhar a prova do anjo, mas se possível não tiver o vídeo, por quê, Lucas? Ele não quer o vídeo? Mas você tá com medo do quê? que quem não deve não teme. Oh, gente, Você acha mesmo, Luca, que a produção não vai dar o anjo? Agora eu faço questão dele ser o anjo. Ah, eu quero, eu gostaria de ver ele anjo, só pra ver o que vai acontecer, afinal de contas vai sair só um, tá? Só um. E lembrar. Lá no domingo tem mais, tá? Não é a semana toda. Vai acontecer hoje, depois aí acaba domingo, tá? Então não vai ter tanto privilégio assim. Então, ah, eu eu queria ver o, o vídeo do anjo, do Buda. Ah, para, ô menino, para de ser chato. A gente quer ver, é o vídeo mesmo que você vai receber, tudo bonitinho. Aí, Adriano, como você... Eu? Eu não, eu não, gente, pelo amor de Deus, longe de mim. Na verdade, eu queria ver qual que seria a reação. Mais uma vez, ele não ter lá o anjo, né? Ah, quer dizer, a ex-esposa dele, né? Mas enfim, vamos lá. Aqui nesse momento, gente, olha só, a Pitel disse que seria burrice, sim, os fados desperdiçarem votos. Porque nesse caso, iriam três deles pro paredão. O Buda falou, tomara que dispersem. Aí a Fernanda... É, porque tem acontecido muito isso, né? Já nesse outro momento aqui, gente, a Pitel falou assim, ai, me arrependo amargamente, impedito, sabe, que eu queria ter saído daqui. Aí é mentira, tá? Era tudo uma mentirinha, eu tava só delirando. Lógico, né, gente? Olha só pra você ver. Agora que ganhou a prova, volta ali com os poderes todos, né, ali na cabeça, vontade de continuar, né? Mas é só por enquanto, é momentâneo o negócio, tá? Não se empolga não, tá, Pitel? E aqui nesse momento, gente, que eu fiquei um pouco pensativo em relação ao Davi sobre o que pode acontecer com os fadas. O Davi falou: Olha, agora é fé e não tá na mão da gente mais. Uma coisa que a Fernanda estava falando no dia que eu estava conversando com ela faz sentido. Ela falou assim: Davi, não tá mais não tá mais nada no nosso controle. Eu tô assim porque não é mais o que eu vou decidir. Caiu o Brasil tira um. Pô, gente, ela falou assim mesmo. Ela falou agora começa a semana bate batedeira e eu vou viver ela deixou bem claro assim sabe o que for de acontecer vai acontecer gente mas olha só para você ver ele, ele tá concordando com ela e, e, e você concordar com uma fala dessa nessa altura do campeonato é como se bom o Brasil já conhece cada um não tem mais o que mudar não não tem mais o que recalcular agora não, não tem mais né gente menos de 20 dias para acabar esse programa não tem mais o que fazer então é só a gente viver as dinâmicas aqui e deixar acontecer aí não tem estratégia você não tenta escapar do paredão você não vai lutar por uma prova do líder não faz o menor sentido para mim tá então quando eu vi isso eu não quero acreditar que eles vão sabe deixar deixar a, a, a sorte a sorte de estar tá, a sorte de dizer o que vai acontecer não tem que sim. Sabe? Isso me preocupou porque eu falei, pô, eles estavam conversando ontem, antes de ontem, ontem, sobre essa coisa de, olha, quem que a gente vai colocar no paredão? Os próprios gnomos já, já perceberam, se por um acaso eles desperdiçarem votos, três deles vão cair no paredão. Eles querem isso? Então não, não tem nada decidido. Quer dizer, tem, né? Mas eles não sabem disso. Mas eles têm que sim lutar enquanto eles estão lá dentro. Lutar para escapar do paredão, tentar combinar votos, que eu acho isso muito válido, né? Então, assim, precisa ter, porque senão, gente, vai vazar. Eu tô dizendo isso, vai vazar. Olha lá, hein? Olha lá. Bom, mas enfim, vamos lá continuar a rapidez. Aqui nesse momento, gente, a Fernanda falou: olha, nossa, Petel, você mandou muito bem, tá? Parabéns, amiga. Mandou muito bem, real mesmo. Não só pelo carro, tá? Mas pela prova também. Olha a cara dela, gente. É, parece que não, não sei não se ela ficou tão feliz assim. Mas enfim. Aí depois, olha lá, turma, a Pitel vendo a Lani com a camisa da santa. Eu não sei, tá, gente, porque eu não tô enxergando qual que é a imagem. Mas ela falou assim, nossa, eu achei que não podia trazer símbolo religioso aqui pro programa. Aí a Fernanda, é, pois é, o meu maiô do Bob Marley não entrou. Aí a Pitel brincou e falou, é, temos uma campeã, a Lani. Porque olha só, a produção deixou ela trazer uma camisa, né? Com uma imagem né, religiosa. Aí teve alguém que falou assim, gente, sobre essa essa situação. Falou, nossa, mas qual a sua religião? Bob Marley É, gente, não dá pra saber, né? Assim, bom, falou que não pode entrar. Aí a Alane entrou. Né, Bob Marley Aí eu não sei, né, se, né, qual que é a diferença, assim. Existe, claro, uma grande diferença. Óbvio, né, gente, não dá nem para comparar, pelo amor de Deus. Mas... Aí já indo, já ficou uma pulguinha né, atrás da orelha. Nossa, será que, né, será que ela é a campeã, é a protegida, é a favorita? Já foram com a cara dela, porque permitiram ela né, gente entrar com uma camisa né, de, de uma imagem religiosa, tudo, e a, né, a pobrezinha da Fernanda não, mas enfim, é mais uma questão aí para eles ficarem matutando. E o Buda, tá, turma, Eu estava falando da hipocrisia de apontarem, por exemplo, que o Bin estava jogando com pessoas que votaram nele. Sendo que o Matheus e a Isabelle jogam juntos e eles se votaram. Bom, primeiro que eu acho que a Isabelle não joga junto com o Matheus. Eles dançam, né? Eles conversam, interagem ali tudo, mas jogar, acho que não tem ali o mesmo jogo, não. Mas estão juntos. Eu também concordo, assim, em partes, tá? Em partes. Bom, mas enfim, vamos esperar para ver o que vai acontecer hoje, né, gente? Se eles vão jogar juntos ou não. Se eles vão entrar no consenso. A Fernanda falou o seguinte: eu de verdade ainda me recuso a acreditar que certos perfis são perfis de ganhadores. Eu não acho bacana a pessoa que quer levar tudo a ferro e fogo, sabe? Que só segue ordens e comandos do programa, que é abusivo, que também é mal educado. Por mais que tenha uma história bonita, eu não acho, sabe, gente, essas atitudes sejam sinônimos de braveza. Eu acho que é sinônimo de ira, da pessoa descompensada. Eu penso dessa forma também, sabe, gente? Sabe? De um todo, não é absoluto. Até porque tem lados positivos que a gente não tá vendo. Na verdade, eu acredito que ela estava se descrevendo nesse momento. Sabe? Tava falando dela mesma, né? Que ela descompensa, que ela não acredita que esteja um lado ruim, né? Nem tudo é ruim, tem um lado positivo. Né? Mas com certeza ela tava falando do Davi, tava falando da, Isabel, da Beatriz, óbvio, com certeza tava falando deles lá principalmente dos dois, né? Porque a Beatriz, né, gente, ela, ela descompensa muitas vezes, ela fica lá toda pilhada, o Davi, né, daquele jeitão. E ela acho que ela se julga, né, gente, a pessoa mais sensata, a pessoa mais ponderada, a pessoa mais assim, é, conectada com o que é certo, né? Mas hum, já deu para perceber que não. Bom, mas enfim, vamos lá pra gente poder terminar logo, gente. Olha lá, deixa eu ver. Aqui nesse outro momento da Fernanda, ela comentou que o dinheiro que ganhou até agora no programa tá turma não dá para pagar suas dívidas e sobrar muita coisa, ela diz que está devendo dois cartões de crédito e cinco anos de meio Tá devendo dois cartões de crédito e cinco anos de meio, então é por isso que eu acho que ela está fazendo de tudo gente ó ó de tudo para poder vencer esse esse programa viu porque é mas ela vai conseguir gente ela vai conseguir tá tomara que depois que ela sair né porque ela vai sair ela consiga, não vai sair vencedora. Mas pode ser que aqui fora ela consiga, sim, fazer publis, né? Eu desejo, porque, gente, ninguém merece ficar com dívidas, né? Bom, mas enfim, olha só, ainda aqui nessa conversa com o Buda, o Buda acredita que ele... Presta atenção, turma! O Buda acredita que ele e a Fernanda não serão alvos dos fadas essa semana, tá? Maravilhoso! Pode ser que ele não, mas a Fernanda... Olha, vou te contar, hein? Buda do céu! Deixa o like, turma, por gentileza. Claro que é. Bom, mas eles não sabem, né, gente? Deixa eles acreditarem nisso. E ainda aqui nessa conversa, gente, o Buda falou assim pra Fernanda: Bom, eu acho que eu e você essa semana vamos ficar mais tranquilos, viu? Mas também não dá para descansar, não. A Fernanda falou: Ó, agora nessa reta não tem descanso Buda. Algumas pessoas acham que tem, isso me irrita, entendeu? Mas não tem descanso, não. Mas para o Buda, tá, turma? Ele ainda acredita que eles não serão alvos, nem ele. E nem a Fernanda, beleza? E aí, olha só, ainda aqui o Buda falou: Essa é a primeira vez que eles, os fadas, vão ter a oportunidade de colocar alguém direto pelo voto da casa. Se eles não fizerem isso, eles vão colocar dois dele lá, podendo ir três, dependendo do poder da Giovana, que não tem poder nenhum Giovana, né, gente? Giovana não tem poder nenhum. Mas ele falou uma coisa real, né? É a primeira vez que eles são maioria. Né? Porque, afinal de contas, maioria, Pitel é líder, tem quatro apenas lá do gnomo. Então, se eles não fizerem essa jogada, ou seja, olha só como que eles estão ligados. E é a mais pura verdade. Se isso não acontecer, já babau o fadas, tá? E eu vou rir muito. A Fernanda falou, olha, cara, se fosse três deles nesse paredão, ia ser o baralho com C. Aí o Buda, imagina, Fernanda, se a gente consegue formar aquele paredão, Davi, Via Bia. Aí a Fernanda, pô, paredão do ano, sabe? É isso que nós precisamos fazer, tá vendo gente? Eles estão ali o tempo todo, né, combinando, tentando fazer alguma coisa. Será que os fadas vão fazer o mesmo? Aí que tá, sabe, gente? Precisa fazer, né? Precisa fazer porque senão como que vai, né? Vai dar ruim para eles, mas tudo bem. Vamos aguardar, não adianta a gente ficar aqui também, sabe, gente? Ah, se matando. Olha, turma, já começou então a prova do anjo. Tá aqui, ó, deixa eu só mostrar para vocês. Eu não vou ficar, tá, turma? pra esperar a prova do anjo, porque com certeza é super demorada, e eu tenho que papar, senão eu desmaio aqui, tá bom? Olha só, deixa eu só mostrar aqui, olha. É, os confrontos foram sorteados na seguinte maneira, tá? Giovanni Bin, Isabelle e Alane, Beatriz, Davi, Matheus e Lucas. Nossa, Matheus e Lucas, caraca! E aí, turma, olha só, regras da prova do anjo, tá bom? Eles vão precisar tirar as sujeiras dos objetos da pista, que eu já vou mostrar para vocês. Deixa eu já mostrar aqui para vocês. para aí. Olha só, deixa eu colocar aqui e aí eu leio aqui do outro lugar, tá? Olha aqui, ó, deixa eu colocar bem bonitinho aqui. Põe aí, Adriano, só para a gente poder entender as regras, tá? Então eles vão ter que limpar todas as sujeiras dos objetos da pista. Cada jogador ficará com uma das dessas áreas das raias, cada um jogador. As duas pistas Cada uma com três raias. Existem existe dois tanques, cada um para uma área com bolas verdes que representam o produto. Eles terão que jogar as bolas verdes para tirarem as sujeiras, tá? toda a sujeira. Terminou de tirar as sujeiras, corre para apertar o botão. Quem apertar o botão primeiro, após ter tirado todas as sujeiras das pistas das três raias, Ganha o duelo. São 90 bolas né, lá do produto para poder tirar 75 sujeiras, 25 em cada raia. Eles só poderão jogar as bolas por baixo da trave. Se jogar por cima, está eliminado, tá, turma? Então, eles vão ter que fazer toda essa limpeza aí, tudo bonitinho, tá? E aí, vamos ver o que mais? Deixa eu ver o que mais, Adriano. Vamos ver quem que começa. Olha só, o primeiro duelo então é a Giovana e o Bim. Põe aí, olha só. Tá lá. Giovana e o Bim. E assim segue o baile, tá bom, gente? E vamos aguardar então para ver o que vai acontecer nessa prova do anjo de hoje, né? Olha, o Bim venceu, tá turma, a primeira, a primeira, o primeiro duelo, tá? Ixi, ele já venceu o primeiro duelo. Pai poderoso. Vai sobrar para Fernanda vai sobrar para Fernanda gente ai meu Deus do céu deixa eu dar uma olhadinha aqui no Globo Play Pera aí só um pouquinho turma já que eu estou aqui eu não vou acompanhar toda a prova tá turma vamos deixar para ver o final somente à noite Ok porque já estou aqui já vai completar uma horinha e aí depois a gente vê direitinho mas deixa o like para gente por gentileza deixa eu só ver aqui Deixa eu só abaixar aqui todo o volume. Vamos ver aqui o Play, Cadê? Põe aí, Adriano, por gentileza. Só para eu dar uma acompanhadinha, que ainda nós temos um tempinho. E vamos ver agora o próximo, né, gente? O próximo duelo. Olha lá, o pessoal tá lá dentro da casa ainda, lá no quarto Fadas, tá a Beatriz, tá. Nossa, gente! A Pitel deitadinha assim, olha, no peito lá do Lucas. Tem que ver que bonitinha, que belezinha! Ai que pena que não dá para mostrar para vocês, mas tá aqui, deitadinha assim, ele passando na mão. Ah, um casalzinho. Vocês viram que a primeira foto que apareceu lá no painel do, do líder, né, gente? Ontem foi a foto dos dois juntos. Ah, é um casal de amigos, né, gente? Maravilhoso. Não é isso? Ai, pai poderoso. Deixa eu ver se dá pra... não dá para dar pausa, uma pena. Mas tudo bem. É... pronto, já voltaram lá, gente, a menina a Giovana Combin, agora vou chamar o próximo, tá, turma? Ai, é que demora, né? A prova do anjo demora por demais, gente. Vocês lembram da semana passada? Quatro horas por causa daquele problema que teve lá da, da Isabelle, que quebrou todo o cenário. Então, assim, vai demorar paca, sabe? Então, assim, não dá. Eu não aguento, eu desmaio aqui, gente. Aqui, achei a, a imagem, turma. Tá aqui, ó. Olha que belezinha. <laughs> Ai, que belezinha, gente. Ai, só pra você ver. Vai lá. Giovana deitadinha ali junto, olha só é muito carinho, né? Muito carinho envolvido e tá tudo certo, né, gente? Tá tudo certo. E ontem a Camila revelou, né, turma, sobre a a campanha, né, publicitária que ela fez, que deu o que falar ontem, bugou várias pessoas, né? Acabou, de, né, achando realmente que ela tava já ficando com outra pessoa. E se tivesse também qual o problema? Cadê a Fernanda? Onde está a Fernanda, gente? Fernanda tá no Gnomo? Não. Ai, a, a Giovana tá revoltosa. A Fernanda, né? Eu tô perguntando da Fernanda. Não, não tá. Deixa eu ver se já vão chamar o próximo, gente. Vamos lá. Não, porque eles têm que arrumar, né? Organizar tudo. Pois é, gente. Olha, mais um aqui compartilhou a imagem do Buda com a menina, né? Com a Ptel. Maravilhosa essa cena. Né? Incrível. <laughs> Ai, Pai Poderoso! É sobre isso, gente. Bom, turma. Ai, deixa eu só falar aqui dos aniversariantes da gente Olha só da gente, ó, aniversário hoje, dia 29 Aniversário da Janiele Borges, parabéns Janiele, tudo de bom E no domingo, gente, amanhã não tem ninguém anotado Mas no domingo é o Jeff Costa, parabéns ao Jeff Costa também Muitas felicidades e claro, gente, feliz aniversário a todos que Estão fazendo aniversário hoje, dia 29 Sabadão, dia 30 e domingo, dia 31, tá bom? Ai, deixa eu ver aqui, olha só, deixa eu ver o que vocês estão falando Silvano Alba, no pessoal ontem julgando, é, que era trabalho, é, o trabalho, gente, tava na cara que era isso, né? Viviane Apolinário Dri, vou ser vovó, estou muito feliz, quero dividir a minha felicidade com vocês aqui. Ai, parabéns, minha linda, olha só que legal, top das galáxias, ai, parabéns, viu? Que Deus abençoe. É, Maria Carneiro, boa tarde, é, Bi, boa tarde, Dri, tudo bem? Tudo certinho. Tenho uma ótima sexta-feira santa, tava com saudades, meu celular deu defeito, mas tudo certo agora. Dria, a prova do anjo, que hora? Já começou. Já começou a prova do anjo, gente, mas como eu falei, eu não vou acompanhar não, porque já estou aqui há uma hora, vai dar uma hora que eu estou aqui, e eu preciso papar, e quando for à noite a gente comenta, porque essa prova vai se estender ainda um cadinho, tá bom, turma? Márcia Regina, tá ali, beijão. Zezé Bove, todo mundo parabenizando a Viviane. Gente, deixa o like, a gente sai, não esquece. Lembrando que o Almoço Fofoca volta na segunda-feira, se Deus quiser. Mas, ó, mais tarde estaremos de volta à noite. Amanhã também, tá, turma? Sabadão, depois do programa ou a qualquer momento. E no domingo também, tá? Porque no domingo tem tudo lá, né, gente? Tem eliminação, tem mais prova do líder e também mais uma formação de paredão lá no domingo. Então, todo mundo atento porque vai ser, olha, a pauleira. Magda Fontolan Fernanda terá que fazer a prova sem a cama. Isso é perseguição! <laughs> Guilherme Martins, valeu, meu amigo Rosângela Pereira. Mas quem fica na cama é ela, verdade. Angelita Silva, beijos, Luiz Carlos. Meu Deus, o cara não se toca mesmo. Aliás, os dois, né? Ah, deixa eu ver Marcia Regina, ok. Deixa eu ver Carlene, muitas felicidades aos aniversariantes. Deus abençoe. É sobre isso, gente. Simone Medeiros, que pena, eu queria acompanhar a prova, vou lá, arrasou, minha linda, obrigado, viu? Turma, é que realmente eu comecei, né, já era meio de meia, agora vai dar um e meia, essa prova vai demorar, tá, turma? Vai demorar pra caramba, mas aí quando for mais tarde a gente volta, beleza? Pura? Tá tudo certo? Eles estão lá ainda arrumando, ih, vai demorar, tarde toda, tá bom? Turma, quero agradecer imensamente a participação de todos vocês, deixa o like quem gostou, que ajuda por demais aqui no crescimento do canal e eu fico muito feliz e agradecido. Se inscreva se não for inscrito ainda. Bora chegar a 200 mil amigos inscritos, gente. Falta pouco. Isso depende de vocês, né? Depende de você querer se inscrever aqui, para poder, então, dar essa alegria para a pessoa aqui, que a pessoa vai ficar muito feliz, tá bom? Então, depois de se inscrever, ativa o sininho. Desejo uma ótima tarde para todo mundo, um ótimo feriado. Que Deus abençoe a todos, tá, turma? Quero agradecer aqui também aos mais de 1.235 likes, gratidão. E também todos os comentários. Me desculpa não conseguir ler todos, mas você sabe que eu me esforço bastante para ler o máximo de comentários possível. À noite a gente volta, a gente vê o resultado dessa prova do anjo e também é, a formação de mais um paredão. Ok? E aí a gente já começa também daquele dar aquele giraço nas enquetes, né, gente? Que hoje já começa. Ai, arrasou! Jacimara! Arrasou, minha linda! Olha só, caruru, vatapá, moqueca de peixe. Olha! Top! Deus abençoe! Bom almoço! Que maravilha! Bora pro beijo, turma? Deixa o like, viu? Olha lá, deixa eu ver aqui. Cadê? Beijos e abraços acalorados com sabor de sexta-feira para todo mundo e também para Rosângela Rapa e Feliz Páscoa, sim, Feliz Páscoa para todo mundo, mas até lá a gente tá aqui, gente. Se Deus quiser, mais Feliz Páscoa, viu, gente? Deus abençoe. Carlene Barreto, Valmo Sadri, vou, gente, eu já tô aqui com fominha. Márcia de Freitas, Zezé boa menina Gabriel, Maristela, Rosângela Rapa, Solange Moraes, Darcy Pardini, Denise Oliver, Aparecida Scheng, Adriana Copio, eu que agradeço, Yara Luz, Angelita Silva, beijão, Lourdes Maria, Josefa Maria, beijos, Marcos André, Guilherme Martins, Eduardo Mendes, Marlene Vicente, Márcia de Freitas, Janis Wanda Cristina, Adri, domingo aniversário da minha filha Carol, manda beijos para ela! Beijos Carol, filha da Vanda Cristina. Deus abençoe, viu? Parabéns no domingão. Magda Fontolandri, manda beijos pra minha amiga Neiriza, que fez aniversário ontem. Parabéns a Ne, ne, ne Neiriza, amiga da nossa amiga Magda Fontolan. Parabéns, viu? E também da Janisvanda, né? Da filha da da Vanda Carol, que eu falei aqui. Obrigado, Nina. Uh, quem mais? Márcia Regina Santos, Geni, Brigadão, Ma Geralda Maria, Geralda Varela, Sônia Verli, beijos, minha linda, até mais tarde, se Deus quiser. E Tatiane Cordolino, uh, Marília Pereira, quem mais, quem mais, quem mais? Ai, que eu falei, Paulo Gontijo, Ana Maria Valeri, Cleide Martins, Silene Marques, Graça Pitanga... Ah, em France, Francesli Oliveira, boa tarde minha linda. Anita Souza, Tiago Star, valeu meu amigo. Fernanda Ferraz, Joiara Damasceno, é, Lígia Santos, Maria Benê, beijo Maria Benê, Isita ah, Maria, Jacimara Santos beijão minha linda. Bom almoço, tá lindo seu almoço, viu? Arrasou, <laughs> top das galáxias, é isso aí. É, quem mais aqui? Olha só, Janice, Mandeu falei? Adriana Brasil de Lima, beijo, Adri! Deixa eu ver quem mais aqui, olha lá, cadê, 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 cadê? Edilane Souza, ah, e todos vocês, gente, Josiane Anjos, beijo, eu falei Darcy Pardini também, né, beijão, bela estrela, e todos, viu, turma? Uma ótima tarde, uma ótima sexta-feira santa, que Deus abençoe todos vocês, mais tarde a gente volta, a gente com os nossos babados, tá, gente? Aí sim, a gente vê como que vai ser lá a formação desse paredão, tá bom? Beijo grande no coração, amo todos vocês, até mais tarde, até lá. Tchau! Foi.